E galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vou trazer aqui para vocês, finalmente, a grande abertura aí de caixas desconhecidas. Beleza, galera? Juntei aí mais de 160 caixas aí, tá? 165 caixas, beleza, galera? Muita caixa aí, deixa eu sair daqui. Porque esses zumbis aí devem ficar aqui martelando, né? Olha aí, ó. Caixa do infinito ali, né, galera? Quer dizer, caixa de pontos infinito ali do 17. E tem uma ótima novidade aí também que eu já vou mostrar pra vocês aí agora. Já deixa o likezão pra fortalecer, tá, galera? Que ajuda demais aí, ó. Essa promoção aqui do caminho do sobrevivente, beleza? Cara, isso aqui vale muito a pena. Tá a promoção aí de 21 e essa daqui tá por 29, tá? Pra quem tem aí os cupons, tem a Galaxy Store aí e tudo mais, isso daí sai muito mais barato, tá, galera? Aproveita aí, tá? Pra você que tem aí a Galaxy, até gravar um vídeo separado falando sobre isso aí. Aí nesse vídeo aqui já fica aí bem claro, tá bom? Vai comprar? Já comprou? E aí, galera, da hora, né? Beleza? Agora vamos lá, a grande abertura dessas caixas aqui, tá? Cara, essas caixas são muito importantes, vamos ver aí se a gente vai conseguir muita coisa, né? Beleza? Vamos lá, as recompensas que a gente pode estar conseguindo aí, beleza, galera? Olha lá, já viu aquele facãozinho maroto? Mais um, hein? Ah, e o Jota, hein, mano? Comenta aí o grande Jota, se estiver assistindo ao vídeo, quantas caixas atualmente você já juntou aí, hein, galera? Você também que tá assistindo o vídeo já juntou muitas caixas aí? Dessa daqui, ó, você nem abre, nem assiste. Ó, mais um facão, hein? Nem assista essas propagandas aí não, tá? Ó, Glockzeira marota, beleza? Olha aí, ó, você junta de pouquinho em pouquinho. Ah, junto umas 10 e depois eu abro aí esta caixa, né? Deixa eu abrir isso aqui, ó. Ó, mochilinha, tá? Mochilinha aí da militar. Pra quem tá com dificuldade de conseguir a tática, né, galera? Já pensou, eles colocam a mochila tática aqui como premiação. Olha lá, mais uma. Tá vendo o tanto de arma que a gente consegue aí? O Glock, facão, até agora não veio nenhum AK, né? Vamos ver? Ó, até agora nenhum AK, né? A gente já abriu ali uma certa quantidade já de caixas. Porém, tem muitas ainda. Vamos ver quantas AKs, 47... A gente vai conseguir aqui nessa brincadeira. Facão já foi um 5, eu acho, né? A Glockzera, esses itens aqui, a gente vai recebendo aleatoriamente, né? Essa roupa do invasor aqui, ela é boa, galera. Pra tá fazendo bunker, tá fazendo invasão, né? Limpando aí a fazenda, vários locais, galera. Ela é muito boa, tá? Em ocasiões aí, ela é melhor do que uma roupa militar, digamos assim, né? Beleza? Porém, eu prefiro a militar. Tá, ela tem, digamos, mais durabilidade, né? Olha aí, ó. Então já são bastante caixas. E até agora, nenhuma AK-47, beleza? Vamos lá continuar essa brincadeira aqui, hein, galera? Facãozinho veio bastante. Itens enviados para a caixa de mensagens e tudo mais aí. E agora que eles mudaram, isso daí de atualizar sempre às 9 horas da noite, ficou ainda melhor, né, ó? Porque antes a gente perdia, né, galera? Tem nas entregas também. Lá na caixa diária do assentamento, né? Beleza? Eles estão resetando agora sempre às 9 horas da noite. E alguns eventos também, né? Agora os eventos aí, eles estão resetando sempre aí às 9 horas da noite também. Bem legal, tá? O que, que você achou sobre essa nova função aí, hein, galera? Caraca, mano, olha o tanto. A AK-47 tá sendo bem difícil vir mesmo, né? Beleza? Vou continuar aí essa brincadeira aí, porque tá... Bora ver, hein, velho? Olha lá. Ainda tem mais de 100 caixas, cara. É muita caixa. Vamos ver quantas coisas já vieram aqui, ó. Beleza? Glockzinha. Olha aí, roupa, jaqueta reforçada. Eu acho que eu nem abro essas caixas direito. Olha aí, galera. Facão, tá? Eu poderia ter mostrado quanto que tinha antes, né? Mas ela tá mostrando agora, né? Aqui. Tá continuando abrindo aí essas caixas aí, né? Cara, então de Glock, facão ali e roupa, a caixa de mensagens aí tá lotada, tá vendo? Ó, eu não tinha nenhuma dessas roupas aqui, olha só. Porque eu acho que... mano, acho que não tinha nenhuma. Eu tô juntando desde quando eu comecei a abrir essas caixas aqui. Eu tô juntando ela justamente pra fazer esse vídeo, tá, galera? Beleza, pra gente ter aí, assistir e ver aí se, né,
Vale a pena tá juntando essas caixas aí e utilizando. Na verdade, a gente já viu que vale a pena, tá? Pelas. Por ser gratuito, né, galera? Já vale a pena e você consegue aí materiais muito importantes aí no jogo. Só a K-47 mesmo, que até agora nada, né? A K-47 aí tá simplesmente. Fugiu. Beleza? E aí, cara? Você já conseguiu pegar bastante a K-47 aqui? Eu acho que eu abri umas. Pra falar que eu não abri. Eu abri. Aê, garoto! K-47, nossa primeira! Seja muito bem-vinda, beleza? Chame as suas amigas aí, ó. Vamos lá, né? As suas amigas a casinhas. Olha lá. Primeiro, tá? Eu acho que foi na outra conta, porque na outra conta eu não tô juntando essas caixas, né? Lá eu já ganhei bastante AK-47 também, tá? Beleza? Agora aqui, por enquanto, só uma. A gente já abriu ali bastante caixas, né? Tava com 165 caixas aí, ó. Foi caixa para um Dedéu, 60 caixas já, né, mano? Beleza? E olha aí, ó. Tá curtindo o vídeo, galera? Gostou? Já deixa o likezão aí pra fortalecer, tá? Olha aí que legal, tá? Beleza? Eu acho que é o fora do Jota quando ele gravar esse vídeo aí, abrindo. Nossa, quantas caixas será que ele deve estar, hein, mano? Vai gravar um vídeo aí com 500 caixas, 1.000 caixas, abrindo 1.000 caixas. Só que aí vai ter que acelerar o vídeo, né? Agora que eu tô vendo aqui, mano, a gente tá. Nossa, 7 minutos de abrindo essas caixas aqui, tá? Barato. É insano, né, velho? É muita caixa. É muita caixa. Bom que a gente vai conversando aí, né, galera? Beleza? Olha aí, ó. Mais uma. Opa! Mais um facãozinho, tá bom? O que eu tô querendo mesmo aí é a K-47. Ó, Glock não, tá? Mais uma mochilinha também, né? Essas mochilas que estão ali nas mensagens ali, galera. Eu creio que seja tudo aí da. Dessas caixas aqui, porque evento mesmo não vem essa mochila, né? Não lembro, acho que os mantimentos. Ah, eu não escolheria essa mochila dos mantimentos. Beleza? Essa mochilinha aqui, eu acho que ela serve pra reciclar, nem vi se. Mas também vai reciclar pra ganhar o quê, né? Essa aqui é só pra bem iniciante mesmo aí no jogo. Aí tem essa caixa agora pra você poder estar tá assistindo, ainda não pegou a mochilinha, a tática, né? Antes era mais fácil aí nas tampinhas, né, galera? Nas tampinhas você ia lá, roletava as tampinhas lá. Beleza? Ainda vem. Abaixo do level 60 aí, ainda vem mochila tática aí nas tampinhas, né? Porém, tiraram o bugzeira lá das tampinhas, né, galera? Aí já viu como é que funciona, né? Você vai ter que gastar aí. Pra quem é iniciante, gastar uma quantidade absurda de tampinhas é meio complicado, né? Não sei se vai juntando aí. Até um level 50, mais ou menos aí, né? Não sei quantas vai conseguir aí. Porque grátis. É só nesse evento aí que tá tendo. Eles dropam poucas, né, galera? Nos mapas, né? Delegacia, bunker. E até o level 50 você não vai conseguir tá abrindo muitas caixas, muitos locais aí, né? Sem tá. A não ser se você não evoluir no curandeiro e fica eternamente no level 40, né? 50, mais ou menos assim. Pra você conseguir pegar a mochilinha lá, né? Bem difícil agora, tá? Então a gente tem aí um total de uma AK-47 apenas, tá? E olha o tanto de caixa ainda que a gente ainda tem. Certo, galera? Deixa nos comentários aí, agora, você que tá assistindo aí, até o final aí, quantas AKs você acha que a gente vai ganhar aqui nessa brincadeira, tá? Apenas essa? Uma só? Acabou? Não tem mais? Beleza? Você acha que duas, tá? Duas AKzinhas aí é o. Vai aparecer. Ou três, ou mais, né, galera? Do nada aí vai aparecer um monte de AK-47, tá? Eu acho bem difícil isso acontecer, né, galera? Vamos continuar aí essa nossa brincadeira aqui que tá legal. Beleza? 79. O Glockzinho já foi bastante, ó. Olha aí, ó. 63, olha a roupa, galera. Facão, tá? Olha o tanto. Beleza? Vamos continuar abrindo essa nossa caixinha maravilhosa aqui, ó. O facãozinho tá dropando bastante. É porque o facão, ele tá na ala azul, né, ó. Beleza? Agora eu fico imaginando se tivesse essa daqui, a AK-47, eu acho que tá errado, tá? Eu acho que essa cor aqui, no caso, seria a roxa, né? Porque pode ver, ela é muito, extremamente raro de você conseguir aí a AK-47, né? Acho que essa cor aqui, ela tá errada, tá? Estou iludindo aí, ó. Não tem nada aí na caixa aí de roxo. Eu acho que é raro isso daí. Beleza? Olha aí, já tá resetando mais uma. Tá? Lá, 70 caixas aí agora. Mas, rapaz, da próxima vez eu não vou juntar tantas caixas assim, não. Acho que foi a última vez. Eu tava esperando justamente
produzir esse vídeo aqui, tá, galera? Eu não vou mais juntar a quantidade grande assim dessas caixas, não, tá? Vamos lá. Eu queria justamente fazer isso daqui para eles terem uma ideia. Quantos itens mais ou menos aí a gente vai conseguir, tá? Beleza. E aí, você tá impressionado aí com a quantidade de itens, galera? Ou tá impressionado que a AK-47 não veio? 165 sem caixa. A gente já abriu, digamos assim, tá? Beleza? Já se foram aí. E a gente ganhou apenas uma AK-47, tá? Agora vamos abrir aí mais rapidamente essa daqui, ó. Facãozinho tá vindo a rodo. O bom disso daqui é justamente isso, tá? A Glock. Aê, garoto! Duas, tá? Quem acertou? Ó, quem comentou duas aí, galera? Já foram duas, hein? Será que vai vir mais? Ó, já tá bom, né? Já saiu do 1, já saiu do 1. Já são duas AKs. 47 aí pra poder tá animando a gente, né, galera? Beleza? Vamos lá então, ó. Resetou tudo. Resetou tudo. Agora tá sendo mais rápido aí a abertura dessas caixas, né, galera? Vamos lá finalizar esse trem aí, que o negócio aí tá complication. É, ó. Aí, mais um facãozinho maroto. Tá dando sede. Você não para de falar, caramba. Fica quieto. Acelera esse trem aí, rapaz. Quero ver as caixas. Não, calma o coração aí, né, galera? A gente vai ver aí a premiação tudo certinho, sem nenhum acceleration. É, ó. Beleza? Foram duas aí apenas. Eu acredito que vai vir mais umas duas, será? Tem que abrir o 100 aí, hein? Será que vem mais umas duas? Vamos lá, fazer essa. Opa! Facãozinho aí é sempre muito bom. Pra quem não tem aí a modificação extremamente rara do facão, galera, tem que aproveitar, hein? Ele tá corrigindo vários bugs aí do jogo, né? Esse daí pode ser um deles aí, né, galera? Ela já corrigiu, né? Só que aí tem outro do arquivo de projeto raro que a gente tá utilizando, né? Aquele outro lá que vem lá no, no, nas arquivos de modificação mesmo, aquele livrinho, né? Ela foi removida, né, galera? Por isso que tem que aproveitar. Sorte que aqui nessa daqui eu já tenho todas. Aqui tá faltando é modificação básica que eu até que eu não fui atrás justamente por ser básica, eu nem reparei que eu não tinha. Né? Que nem a da M16, galera. As modificações aí da M16, ela a maioria dela, ela só tem uma roxa, né? O laser vermelho, né? A Glock é o laser verde, né? Eu sempre confundo essas modificações aí da Glock e da M16. O restante aí da M16 é tudo comum. Modificação comum. Caraca, agora que eu vi, mano, eu perdi lá o evento do coelhinho da fazendinha. Fui gravar o vídeo aqui, tava resetando já 9 minutos, eu não entrei. Ai, caraca. Tem que gravar o videozera, né, mano? E hoje também produzi um conteúdo aí para gravar aí e postar de noite, né? A galera gosta aí. O vídeo terça-feira eu tô gravando esse aqui, tá, galera? Terça-feira de noite não tem live, então eu vou lá. Gravo um vídeo e deixo ele como estreia para você poder estar tá assistindo aí. Já que já tá acostumado, né? Sempre live às 9 horas. Beleza? Então vamos ver aqui, eu tô gravando a total a 14 minutos, galera. E a gente fez uma super mega abertura de caixas dessa daqui desconhecida, beleza? Eu ia juntar mais, viu? Ainda bem que eu não juntei, mano, na moral. Eu ia juntar as 200 caixas. Imagina eu produzindo um vídeo pra 200, foi quase. Quase, né? Sente se foi quase, mas um pouquinho a gente. Ah, ia demorar. É uma caixa por dia. Ia demorar mais um mês aí. Mais de um mês, 35 dias aí. É, galera. Beleza? Tá bom. Já tá finalizando já aí, ó. Pra você que assistiu o vídeo até aqui, galera, deixa nos comentários aí a seguinte frase, tá? É caixa desconhecida. Beleza? Caixa desconhecida. Comentei caixa desconhecida, galera. Se você for o primeiro a comentar isso aí no vídeo. Eu vou fixar o seu comentário, deixar um coração, tá? Responder você. Beleza? Se você não for o primeiro, não tem problema também não, tá, galera? Eu vou responder, deixar o coração no vídeo. Eu só não vou fixar o comentário, tá bom? Tamo junto aí, ó. E deixa o likezão também pra fortalecer, né, galera? Quem assistiu até aqui, gostou do conteúdo aí, ó, né? Nada mais justo, beleza? Agora vamos continuar aí que já tá finalizando, hein? Olha lá, a gente conseguiu aí permanecer até o final do vídeo aí dessas aberturas de caixas, hein? Impressionante. E veio apenas duas AK-47 até agora, né? Será que vem mais uma? Hein, galera? Olha lá, resetou ali pra. Não, pegou mais uma Glock, né? Vai resetar agora. Mais uma ali a gente reseta. Então, 9 caixas. A gente vai ver ali a recompensa final.
tudo que a gente conseguiu aqui nesse exato momento. Beleza, tá finalizando, hein? 7, galera. Nenhuma K, hein? Olha lá, 6, galera. Eita, pega, mano. Será que vem mais uma? Seria bom se tivesse pelo menos umas duas, né? Pra finalizar com chave de ouro. Não vai vir nenhuma não, hein? Olha lá. Olha lá, galera. Tá acabando, hein? 3. E agora? 2. Olha aí. 2. E a última caixa. Não, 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 não. 2. É a última. Não, tem mais uma. Tem mais uma. Tem mais uma. Tem mais uma. Glock Zera cantou de novo, hein, galera? E olha aí. Olha aí. A última caixa. E só 2 AKs. 47. A gente conseguiu aqui nesta brincadeira, né, galera? Olha aí. Ó, kits médicos. Glock Zera. Você vê o tanto que a gente tinha. Roupa. Olha o tanto de roupa que veio pra cá. Facão. Caraca, mano. Esse barato aqui lotou as mensagens de recursos, tá? Ou seja, vale super a pena tá, né, abrindo essa caixa e conseguindo ela gratuitamente. Porém, infelizmente, a AK-47, pra mim, não tive muita sorte de estar ganhando tantas AK-47 assim, né, galera? Beleza? Deixa nos comentários aí o que você achou sobre esse vídeo. Não vai embora com like, não. Deixa seu like aí pra fortalecer. Um grande abraço e fui!